Fala aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Mingau e vamos para mais um tutorial desse FIFA 18, galera. Antes de mais nada, se gostar do vídeo, não esqueça de deixar aquele like e de se inscrever no canal. Galera, hoje vou estar trazendo aí a tática do top 1 dos Squad Battles da semana passada, beleza? Vou estar trazendo aqui qual a formação que ele utiliza e como é que ele faz ali na customização dos jogadores e da tática, beleza? Então eu vou estar mostrando aí as instruções dos jogadores e as instruções da tática. Então vamos lá, galera. Basicamente ele joga no 4-2-3-1 aberto, beleza? Ele usa os pontas, tem essa tática também fechada, mas ele usa a aberta. Então aqui nos laterais ele coloca, vamos aqui instruções dos jogadores. Aqui ele deixa ficar atrás, os dois laterais ele gosta que fique atrás, beleza? Também gosto que fique ali para poder manter a zaga mais coberta. Então aqui nos dois volantes ele coloca aqui marcação individual e ficar atrás durante o ataque, beleza? Ficar esses dois jogadores aqui, marcação individual, ficar atrás durante o ataque. No meio ofensivo ele deixa aqui ficar na frente, beleza? É para esse jogador aí ficar ali próximo a esse atacante aqui, no qual a gente vai colocar aparecer nas costas e pressionar a defesa. Galera, aqui nos dois pontas, vamos colocar recuperação de posição defensiva. Ele vai ajudar ali na hora de defender, tá? E aqui, isso aqui, aparecer nas costas, beleza? Aparecer nas costas e recuperar a posição defensiva, tanto aqui quanto aqui. Recuperar a posição defensiva e aparecer nas costas. Essa é a tática do top 1, beleza? Ele faz isso, as instruções de jogadores que ele faz é isso. Eu testei essa tática, tá? Com essa, vamos aqui na tática personalizada. Eu testei essa tática com essa tática personalizada que eu vou passar aqui para vocês. É uma tática muito, muito boa, tá? Tem uma recuperação defensiva muito boa. Ele fica bem postado ali na zaga e para sair tocando, os jogadores passam com rapidez, você tocando a bola chega na cara do gol facilmente, beleza? Então eu vou estar mostrando aqui como é a tática personalizada do top 1, beleza? Então eu vou colocar aqui, ele coloca 60, 50, organizado, passes 60, beleza? Aqui nos cruzamentos 40, na finalização ele deixa 70 e organizado, beleza? Ele deixa posicionamento organizado, ele não quer que o time se desfigure um pouco da tática, ele quer que a tática fique ali intacta como está decidida aí. Então a pressão aqui, ele deixa 50 assim mesmo, agressividade 65, quer dizer, com 50 os jogadores a partir do meio de campo já vão dar uma pressãozinha nos jogadores, a partir do meio de campo já vai começar uma agressividade maior de marcação. E a largura de equipe aqui, ele deixa 40. Beleza, galera? Essa é a tática personalizada do top 1 do Squad Battles. Eu vou estar deixando aqui o link na descrição do canal do Washington, beleza? Então vamos lá, galera. Foi isso. Eu testei essa tática, a tática é muito boa, vale a pena vocês estarem testando aí. E depois deixa no comentário para ver se a tática é boa mesmo, se tá funcionando, o que a gente pode melhorar. Se tiver bastante like aí hoje, pronto, eu trago essa tática, só que no modo fechada, tá? E uma tática minha que eu utilizo, que é muito, muito boa, que eu utilizei no Foot Champions desse final de semana, que é ela fechada. Beleza, galera? Então, espero que tenham gostado aí do tutorial. Um grande abraço. Fui!